cuarto puede ser malo. Es que te están comiendo el presente. Sí, me refiero a que te están comiendo el cuarto, es malo. Es que me refiero a Manaus, que no quiso estar también. Realmente, otro mundo no pagaba el cuarto, es malo. Entonces, este es el problema básico, que quien mora en Manaus, no andó en su parar, etc. Porque a gente ni sabe o que é isso. Então, a visão do preço móvel é muito consciente. E afim, portas do Arcos Management por cá, todos os atores e processos que estão ali, vão migrar para essa área, e não só para Manaus, mas também seguindo os estados para Roraima e com os outros estados que estão planejados para frente desse grande bloco de floresta sem proteção que tem aqui no meio do estado do Amazonas. Então, esse que é o grande poder que a gente desenvolve se deve ter todo dia. Agora, aqui em Manaus, toda a imprensa e todos os políticos completamente a favor do presidente. Que sai para o pinguim e leva para o outro lado. Então, realmente, o público só sabe um lado desse. Agora, nesse vídeo, mudando o ombro dos mãos. Em 2006, realmente foi um drama, uns 5 vezes aí, de vezes. Mas hoje é muito melhor. E tem um chamado manutenção. Não é esse eufemismo que foi. Então, para deixar bem para a estrada, tem que ir passeio. E esse é bem grave. Tem partes que a gente tem livre passagem de ônibus, não é o asfalto que tem mal de ônibus. Mas o problema maior são essas estradas laterais que também são planejadas e que não faz parte do meio ambiente e não faz parte de toda a discussão. E esse vai perfurar para aquela blindagem. Então, mais confundidos, e levar no outro lado. Só que então, essa aqui, que cruza aqui o Curuz de Itapuá e abre aquele grande foco de floresta na floresta de Curuz. Agora, lá do outro lado da nossa 39, se tem centenas de acampamentos de cemitérios como esse, no Mato Grosso, uma coisa que simplesmente não se vê aqui na área de Manaus. Não temos, assim, lutas entre coceiros e fazendeiros, mortes, etc. Aqui nessa parte da Amazônia, realmente é ordinário. E a razão disso é a falta de moto. Agora você tem que lembrar de assim parado com a área desse ano. Uma coisa que não temos nessa área de Manaus. Não, parece que pode ser no Iraque, na Síria, do outro lado do mundo. Mas, o que acontece nessas outras áreas. E tem outras coisas recentes acontecendo. Você deve lembrar o governo retirando parte de áreas protegidas para o dia 3, a maior proposta para repartir 480 mil hectares. Aí foi retirado um desses e parcialmente outro. Mas isso não satisfez os materiais que queriam a área. Então, queimaram todas essas caminhonetes no Congresso, no Rio 3. Uma coisa que não acontece na área de Manaus. Mas está aproximando. Agora, em Maitá, você tem também esse aqui. No caso do 39, o Temer fez outro. Pedido provisório lotado para tirar só 360 mil hectares, mas quase a mesma coisa. E nesse caso aqui, foram garimpeiros que queimaram a sede de Ibama e subiram em Maitá. E o governo quer legalizar, dar tudo que os garimpeiros queriam. Quer dizer, uma coisa que ainda não chegou na nós, mas realmente. Agora também tem outros processos, né? São grandes fazendas do sul de Lábrea, são impressionantes, tudo de Lábrea, legal.
pero es que no, no vemos aquí. Entonces, en Manaus, nós temos o Distrito Agropecuário, 80 quilômetros de sul. Se você vê, essa área foi praticamente de lá, foi vendida preços simbólicos para a empresa em 70. E em 84, subiu a medida de recursos, no papel de direito ainda na primeira parte. Então, essas áreas foram abandonadas, porque a razão real era que esses não produzir produtos para vender. Então você vê que essas fazendas, essas áreas roxas são capim. E toda essa área de verde lado é tira, e capoeira e pastagem abandonada. Essa é uma coisa absolutamente inédita na Amazônia. Se essa área fosse no sul do Pará, seria invadida dentro do Nacional. Não é nada, é impossível. Então, está lá mais de 30 anos e não acontece nada. Não, não tem nenhuma invasão, assim, fica lá. Então, essa aqui. Não pode falar. É, mas essa é uma coisa que provavelmente ia acabar. Chega alguns anos e se manda dos inteiros e acabou. Porque, né? O governo não tem o menor pulso para esses perigos. E não é só a área das fazendas, também para essa área de floresta que volta desde a fosse uma fazenda. E não é só no Amazonas, subindo para Roraima, tem todas essas estradas que abrem acesso à floresta. Bom, então, você vê que o Amazonas tem quase o dobro da renda per capita de Rondônia, quatro vezes a renda per capita de Maranhão. Esse não é por causa do interior, que é pobre igual o resto da Amazônia. E Manaus, que então, por que nós temos a mínima riqueza aqui em Manaus? Essa é porque nós temos zona franca e não tem preço nobre. Porque se abre esse livre trânsito com o resto do Brasil aqui, ia chegar gente até estabelecer outro equilíbrio. Agora também, em 2008, tinha Estratégia Nacional de Defesa da Amazônia, uma prioridade militar, que não tem uma palavra sobre o fez o novo como prioridade militar. Agora o que está acontecendo hoje é o transporte dos produtos da Zona Franca para São Paulo, assim, em barcaças com carretas. E daí vão de rodovia de Belém para São Paulo. O grosso do custo é parte da rodovia. O problema é que a capacidade do porto de Manaus não é suficiente para levar esse cargo assim em containers e navios oceânicos, o chamado cabotagem. Então, essas vão para outros países, não só para São Paulo, principalmente. O Belo e a Lima dizem que representantes do Distrito de Manaus são indicados que, no momento, a rodovia teria baixa importância para o Cristiano Manaus. É verdade, porque é mais barato, mesmo com esse sistema atual, que é eficiente, é mais barato do que levar essa carga para o caminhão. Pelo preço nobre, mesmo se fosse lá tudo de graça. Porque os navios levam equivalente a muitas centenas de caminhões, uma vez, com uma dúzia de tripulantes, se não tem roda de carga, se não tem pneus, pedágios, todos os motoristas, combustível, também muito mais barato. Essa tese de doutorado da USP tem muito mais dados sobre a parte econômica, muitíssimo mais do que eu recomendo. Pode pegar o meu site, inclusive, nesse tese. A conclusão foi essa: é que a cabotagem reduz os custos de transporte de ligação na São Paulo em 37%, quando comparado aos atuais meios de transporte, são aquelas balsas.
If he had said something, he says, oh, man, from this, you know, if we're saying, there's a contrast, because there is a winter ground. Mas mesmo com o sistema atual, ele não é barato, tem que ser novo. Agora, já que não tem um argumento econômico, que os outros estados têm, eles estão procurando sempre maneiras de justificar a obra. Então, um dos argumentos é isso, tem o direito de ir. Agora, realmente, o animal tem direito de viver no preço grave. Tem certa experiência na China, onde não tem esse direito. Realmente, é claro, não é o caso do Brasil. Não é verdade que todo mundo tem direito de ter uma estrada na sua porta, por 1 bilhão de dólares. Simplesmente não é o caso. Obviamente, todos os políticos querem isso desde pago pelo governo federal, pelos contribuintes espalhados pelo país. E se a população de Manaus fosse pagando essa obra, ninguém mais teria o preço não. Agora, os moradores ao longo da estrada, todo mundo quer a estrada. É lógico. Mas não é uma coisa que justifica a obra. Na época da Irina era 155 famílias a provincial. Agora tem mais, mas não é uma grande população. Claro que qualquer mulher quer uma estrada na sua porta, mas não é a prioridade em termos de melhorar a vida no interior. Muito argumento que eles precisam de transporte ao hospital, à escola, tudo e tal. Mas tem muitos vidas espalhados pelo interior do estado que não tem estrada e não vão ter estrada na porta do mundo. Então, em termos de uso de dinheiro para entender essa pequena população, não faz sentido. Agora, o discurso da Dilma em Maitá, quando ela ainda era o bispo, é que seria uma estrada à parte, e esse é o argumento atual, que esse seria um grande recurso com turismo ecológico, pessoas vindo por cá para ver a floresta no preço do mundo. Mas realmente, não é uma boa maneira de ver a floresta, passar os dias. Voltando lá, a floresta não está no seu lado. Assim. Você pode ir aqui no Jardim Botânico, Limpa, Subir, Torre Cura, Buda, etc. Então, muito melhor a floresta amazônica e carro para Porto Velho, vendo a capoeira, etc. Lá da rodovia. Então, esse é um problema. Mas, todos esses argumentários têm que. Não há impacto. E realmente a razão de ser da estrada é para ganhar votos em Manaus, né? Não são esses outros argumentos. Agora nós temos mais de uma dúzia de trabalhos sobre diferentes aspectos do 39. Podem pegar no site de uma simulação de desmatamento, etc. Várias. Essa de Conrana, essa aqui, naquela parte oeste do Rio, essa também. São vários estudos, eu recomendo dar uma olhada nesse aqui para ver. Ver os números, não o custo de qualidade, se é simpático, mas deixa eu terminar recomendando. Essa aqui, essa aqui é a floresta amazônica. Forest que me falou em Manaus. Toda essa floresta aqui está em risco, porque o peso não. Então, a questão é se realmente esse vale a pena para uma coisa que não tem quarto de tudo, é como é que supostamente tem. Esse é fundamental em termos de manter os serviços ambientais, de evitar que se fique ocupado, que se pare a água, que se. Todo essa Brasil também tem uma maior biodiversidade. Então, esses são isso, porque os processos saem fora do governo, fora dos cursos que nós temos. Os mapas de primeiro, desde 2004 até 2012, então, tudo se controla, se for
está vendo, nós gostaríamos. Bom, é uma coisa política, não? Porque para ganhar eleições em Manaus, todos, mesmo os mais verdes e escolhidos, todos apoiam a construção do preço, não, porque ele perdeu a eleição se fosse falar contra. Parece. Todos é uma expressão muito forte. Bom, eu participei, por exemplo, dos ouvintes na Assembleia Legislativa e todos estavam a favor, inclusive, né? É uma expressão muito forte. É, bom, você conhece algum nome que é do Castro? Ah, não, ele fala a favor do movimento. O Luiz Castro, uma coisa universal, qualquer um ia perder se fosse falar contra. Não há um problema que vai alimentando cada vez mais. Se devolver isso, mais tem que apoiar para sobreviver. Eu acho que tem que lembrar também que um consórcio de empreiteiras é que sustenta a corrupção no país. E eles são os maiores interessados em fazer esse tipo de obra onde a fiscalização não chega nunca. Onde nunca se sabe quantas toneladas de asfalto se colocou ou não se colocou. Então eles são os maiores interessados. O segundo maior interessado são os grileiros de terra, que querem a apropriação da terra. Então acho que a gente também tem que ter essa palavra. Essa foi a professora Miguel. João Souza, SEMA Amazonas. Professor, o senhor fez uma interrupção com o parque dos Estados Unidos e a floresta do parque, né? Essa da parque, que o futuro realmente não tem. A minha pergunta vai direto ao senhor. O senhor é contra ou a favor dessa, vamos imaginar, dessa imagem que o senhor projetou sendo essa estrada parte um dia aquilo que hoje é a não, essa está sendo usada para justificar a obra, né? Para permitir que seja licenciado, certo? E a obra tem enormes consequências. Uma implicação é que tem grande bloco de floresta no oeste do estado do Amazonas. Basicamente está dando acesso à metade que sobra da floresta amazônica aos processos do mar de desmatamento. Então essa é uma coisa com enormes consequências, né, que vai durar décadas, não é uma coisa muito alta, assim que tem um impacto e acabou. Então é uma coisa fundamental que está sendo mudada e está sendo mudada com essa como justificativa. Então, esse que é o problema imediato. Agora, se daqui a 50 anos você tem outro assim, sistema de governança e tudo mais, e começa a pensar em coisa tipo Yeltsin, é outro assunto. Mas o que está em jogo agora é a abertura de um enorme arte por esse acesso de. Oi, eu sou a Gabriela, da Fundação Brasil Sustentável. Eu queria saber se existe um estudo, ou se a gente tem um número real, de qual que é o custo para a gente mitigar as externalidades externas que essa BR pode estar trazendo para essa região. É importante entender que não vai ser mitigado. Você pode criar áreas protegidas, mas quando entra se o processo de invasão, etc., está sendo facilitado. Lembra de que tem a lei de vilagem que foi passada e sancionada no ano passado, que permite legalizar até 1.500 hectares para cada CPF. Tem uma família fazendo enorme com isso. Isso está assim, favorecendo a vilagem.
se também tem essa mesma lei que acaba expulsando os pequenos agricultores dos assentamentos. Tem mais de 3 mil assentamentos na Amazônia. E as pessoas, quando recebem a terra, eles têm que pagar o governo, preço baixo, mas vai ser dado ao longo de muitos anos, etc. Mas eles têm que pagar. Agora, quando eu citei, não, eles têm que pagar tudo de uma vez. Então, isso leva as pessoas que estão assentadas, pequenos agricultores, a vender para os grandes. Então, vai ter outra onda de cidades, etc., entrando. Então, tudo está favorecendo mais que os máquinas. E você tem todas aquelas histórias planejadas. Né? Claro que vai ter política, das prefeituras, aqueles sete municípios, etc., para fazer as outras autonomias. Então, esse é uma coisa grave. Inclusive, aqueles vão ter, são os estados estaduais, e não cruzam fronteira de estado. Então, vão ter o governo estadual licenciado, que é muito mais sensível às políticas, às prefeituras. Então, você tem um cenário de comprar mais dos matemáticos. Todo o discurso, como que foi feito no Bono agora, há 3 semanas atrás, na COP e no clima, ele que está tudo sob controle, que os matemáticos estão em menor termos de quarto, etc. Então, por causa da governança, realmente 70% da queda até 2007 era explicada por preço de soja, preço de carne, etc., não por governança. E das idosas para cá, então, mesmo com as pequenas subidas de cílios que não funcionam. E é evidente, por exemplo, naquela parte mais perto da realidade, já tem bastante. E lá o fluxo de madeira é evidente, tem muito mais caminhões e torres aí na cidade. A gente foi lá assistindo, e óbvio, o aumento. Então, esse vem desses caras endógenos. É uma coisa que é recorrente em outros lugares, que a exploração madeireira acaba pagando o próprio desmatamento. Paga fazer a estrada indógena e depois muito cedo, etc., para desmatar. Então é um problema. E também é uma coisa muito difícil de controlar. Então, é um dos problemas, simplesmente. Tem que ter mais explicação na maneira de a gente contornar isso. Agora, a questão das áreas protegidas. Desde 2008, realmente no estado do Amazonas, praticamente parou a criação de novas áreas protegidas. Até lá tinha um rápido aumento e depois parou. No tempo. Então, esse grave, porque se vai criar mais áreas protegidas, tem que ser agora. E depois de invadido as áreas, então, é muito mais difícil de fazer. Politicamente, se torna inviável. Então, eu acho importante que o esforço seja de criar novas áreas. Mas o que eu vejo é mais esforço de tentar fortalecer as áreas que já existem, mas o plano é importante, mas o urgente mesmo é de fazer novas áreas. E as coisas que vêm sendo feitas de ter a bolsa floresta, etc., de ter pessoas vivendo dentro de áreas protegidas que vivem melhor, áreas protegidas. Bom, o interflúvio cresce do madeira é o interflúvio mais estreito de todos os interflúvios na Amazônia. E também tem muitas espécies endêmicas que são correlatas. Agora já tem várias protegidas, em grande parte criadas, né? Bem melhor do que outros lugares. Tem várzea e tem extração de castanha,
Você vê o setor que era firme também nas por ribeirinhos. Então, né, por exemplo, os residentes que tem ali na Lava do Tribunal. Então, são coisas importantes para apoiar os cidadãos. Inclusive, vou pegar um site, fala sobre a parte de Castanha, que foi marcado pelo grande enchente de 2014.